Fala, senhores, em Chico e Trust. É isso. Então tá, vocês viram aqui a maquininha? Muito obrigado, velho. Você é muito, muito gentil. É impressionante como você consegue ser gentil. A gentileza faz parte da sua pessoa, da sua vida. E eu gosto que você não tava tímido até então, você ficou tímido porque olhei a câmera e fica aquela coisa assim. A timidez é uma coisa que pode ser tratada. A gente tem remédio pra isso, um monte de coisa. Só passar na farmácia, pegar lançamento e ser feliz. Bom, senhores, é o seguinte. O AMR vocês já conhecem. Faz um pouco tempo ele estava um pouco morto, um pouco parado, mas agora parece que está voltando. Ele é proprietário de uma F800, ele gosta muito. F800 é a R, não é a GS. Tá? A moto é show, eu não tinha andado, conheço ele há mil anos, não tinha andado ainda na moto dele. Hoje eu resolvi pegar para andar porque ele resolveu atualizar um pouquinho, pegou uma mais nova. E aí me deu vontade de andar, a gente veio fazer aquele Grand Mamas Racing, sabe? Os netos voltam à vovó. E aí aconteceu isso aí. Então eu agradeço ele, adorei a moto. O que eu posso dizer assim bem resumido é o seguinte, você vai ver alguns vídeos, algumas imagens dos vídeos aí, acho que vai ficar legal se a câmera não sim, ajudou a gente. Aquela coisa que você gosta, né? Sabe quando você faz o vídeo e... Então é isso aí. O que eu andei na vovó, a gente dá uma espremida maior aqui e só vi coisa boa na moto. A gente está falando de uma balança de alumínio, um quadro de alumínio, é um projeto muito bom, leve, a moto é um conforto, parece um sofá. Gostou. O tanque abraça você, o tanque é bem ergonômico. Qual a capacidade do tanque? Você sabe? 16 litros. 16? O que faz por litro? Ah, nunca andando devagarzinho faz uns 18. Faz? Faz. Bem tranquilo. Bem tranquilinho. E no grifo? Aí faz uns 12, 10. Tá. Total, mas é também. Só pra gente ter uma ideia, mas assim, nesse tipo de moto a gente não vê muita economia, né? Ela sim. Tem, é um motor potente, o motor potente quanto mais anda, mais ele gasta, não tem sim. Jeito, né? A moto é muito boa, muito confortável, o torque dela é muito gostoso, é uma moto que engole em marcha, se tivesse 12 marchas esse câmbio, ela trocava as 12, né? Só que é um negócio seguinte, o que eu achei engraçado, eu estava até comentando com ele, eu pensei que era coisa da minha cabeça. Ela é um bicilíndrico, né? Geralmente bicilíndrico você tem a resposta forte em baixa. Ela tem? Tem. Mas, pô, consegue ser elástico sim. O motor, né? Então, por exemplo, é bem progressivo. Depois dos 6 mil giros, é onde a brincadeira começa. Ela para até... E aí o que, que eu achei engraçado, tem alguns pontos da curva, não sei se vai dar pra ouvir no vídeo, que assim, eu tô abaixo, tô a 4 mil giros mais ou menos assim, e o motor até muda de barulho. Sim. Ela dá uma morrida assim, e depois ela volta aí. Então assim, é engraçado, é uma característica meio de 4 cilindros, mas é 2 cilindros, entendeu? Ela tem um torque bem linear. É muito bom, tipo, em linha reta você nem vai perceber, você vai trocar a marcha, ela vai embora. Quando você tá com a moto, sabe, um pouquinho mais de força assim, se você deixar de trabalhar na casa dos 4 mil giros e tal, você vê faltar um pouquinho o motor, ele age de uma forma diferente, até o ronco muda. Acima dos 5 vai embora e 6 a 8 é impressionante, come. A moto muda. É animal. Meu, o pneu que ela vem, esse pneu original dela, né? Match Zeller, o M5, show. Eu grifei a moto, senti muita segurança, não senti a moto. Meu, chacoalhar normal, é o que faria qualquer moto, não é por causa do pneu. Achei que vem muito apropriado pro conjunto. Amortecedor de direção. Faz uma diferença. Meu, incrível. Ela começa a chacoalhar o motor, o amortecedor já começa a agir, já corrige e fica sossegado. ABS nas duas rodas, muito bom. Eu até confesso que eu sou um cara agressivo e conforme eu era muito agressivo, o ABS já entrava e, por exemplo, ele fazia a moto, sabe? Não dá aquela... muito, muito legal mesmo. E a moto, ela me deixou mais comportado. E aí quando eu fiquei mais comportado, eu vi que, meu, eu vinha só um pouquinho no freio,
trabalhava o freio motor dela, que é excelente, e entrava lançado, sabe? Então é uma moto que é legal para você passear, para você se divertir. Quer pegar um track day e brincar, é gostoso. Quer pegar a moto e deixar em sexta e esquecer, esquece, ela vai andar em sexta, entendeu? O painel dela, eu achei que o contagiro podia ser digital, o velocímetro podia ser digital, contagiro muito legal analógico, o indicador de marcha é bem legal, né? Sim, né? Dá pra você perceber. É bacana e tal. Bem completo o painel. Só acho dela. Que o velocímetro podia ser puta digital. Merda, falhou, você viu que eu esqueci? Mas é por isso que você tá aqui pra isso que pra completar. Você entendeu que, na verdade, você é isso. Você entendeu, é não? Isso, você é completa. Boa. Então, o velocímetro podia ser digital. Eu achei que ele é um pouco chato para ler, mas fora isso, embreagem gostosa, câmbio preciso. Você vai ver que umas horas eu chamava três marchas para cima. Agora sim, a redução dela, apesar de... Eu achei a redução dela bruta. Não é carinhosa. Sim. É, dependendo do giro que você chamou, ela trava, ela começa, entendeu? Ela dá umas travadas, que isso aí não é ABS nem nada, isso aí é a redução, é o freio motor que é muito forte dessa moto. Pelo pouco que eu andei, que foi 4 subidas e 4 descidas aí, um pouco mais. Não, sim, acho que foi esse 4x4, né? Somando tudo, tirando os trânsitos, caminhãozinho. Gostei muito mesmo. Cara, é uma naked confortável, mas que não deixa de lado a brincadeira, que você se diverte. Sim. Não é à toa que ele tá aí mil anos com a moto, gosta muito, trocou uma pela outra, então quer dizer. Não. Ainda mais se tratando aí de São Paulo, seguro, roubo. Quanto pagou? Questão. Seguro eu tô pagando 3.600, 25 anos. Quer dizer, tô na faixa de pagar caro e comparado às outras Nakeds aí, você vai pagar no mínimo 5, 6 pra cima. Se fizerem seguro, né? Total. Porque total. A maior das motos naked ou esportivas, o pessoal nem faz o seguro, que não vale a pena. Mas eu posso falar, eu vi uns nichos em cima dessa moto aí. Infelizmente não, o pessoal... Não, mas ainda assim é pouco, né? É pouco. Tem menos, é menos visada. Mas o seguro é um bom preço. Sim, então, e pelo vale que ela pena. Oferece... Quanto vale a moto de tabela? Acho que... Na concessionária, à vista, você consegue por 32, 33. Tá bom? Então é isso, senhores. Só para acrescentar, sei lá, para andar na cidade, bem gostosa também, foi o que o Durval falou. O torque dela agrega bem desde baixa até a alta, você consegue desenvolver a moto. E ela é bem suave abaixo dos 4 mil giros, então não é aquele dois cilindros que você fica brigando com a moto para ter suavidade. Meu, e posso falar, a quinta e sexta dela é sem limite. Sim. Vai embora, sim. Vai embora. Tem marcha, parece que tem marcha. Outra coisa importante, que é a questão da coisa. Outra coisa importante é o seguinte, o Alex é um cara calistênico. E ele gosta muito de fazer saltos ornamentais, pirueta, giroscópio, se equilibrar com o pescoço no chão, a cabeça na lua, aquelas coisas assim bem legais, difíceis, que vale a pena. Então eu vou deixar também o link do Instagram dele. Se você quiser ver ele fazendo essas artes marciais aí, essa pegada com o corpo, vale a pena.